Fala meu povo, estamos aqui ó, no Sushi King Asiático. Fica bem aqui em Famalicão. Vou mostrar a parte externa para vocês ó. Estamos chegando aqui na hora do almoço. Você que é aqui de Braga, das redondezas aqui ó, só vim em Famalicão, muito bom. Eu vou mostrar o cardápio. Aqui também tem as condições de você comer rodízio, né? É o rei do sushi. Esse é o número. Vale a pena vir com a família, pessoal. Aqui, ó. Que top. Fica bem aqui em Famalicão. Ao lado tem ali a agência de trabalho Adeco. Ali tem uma escola. Ali também tem o Instituto de Trabalho e Emprego. Fica o Sindife aqui no centro comercial. Sindife. Olha ele aqui, ele fica bem aqui na esquina, aqui, bem na quina, pessoal. Sushi King, é o rei do sushi. Se você estiver na redondeza de Famalicão, é só você chegar aqui. Essa rua eu vou deixar na descrição para vocês. Aqui tem uma galeria de lojas aqui. São várias lojas aqui, ó. Loja de advocacia, tem diagnóstico, raio-x. Aqui é da CIDIF, né? Ligado ao governo. Ali é o hospital de Famalicão. Lá no final, onde fica o hospital, né? E aqui o que acontece, nessa avenida aqui, do lado direito você vai pro centro, do lado esquerdo você sobe para a Viana do Castelo, né? E eu vou deixar na descrição o endereço do local. Muito top, pessoal. Aqui você come à vontade. Eu vou mostrar algumas fotos, algumas imagens do prato. Vem almoçar aqui hoje, tá? E é isso, vale a pena vir. Vem com a família aqui, você que gosta de sushi. Também tem aqui uns rodízios de carnes interessantes, tipo churrasco, sabe? É, vamos lá, vamos entrar novamente. Imigração na Prática. Se inscreve no canal, compartilha, deixa o teu like, comenta. Tá? Estamos aqui para ajudar vocês. Aí, coisa linda, muito legal, tá vendo? Aí, tem a barca ali, ó, a barca também, ó, que legal. E tem o nosso refrigerante brasileiro. Está ali a família. Meu genro, esposa, minha filha grávida. Só nós aqui hoje. Top. Aqui, ó, tá vendo? Prato lindo, maravilhoso, gostoso. Ó, que top. É isso aí. Pessoal, tudo isso no rodízio, vê só. Vou mostrar aqui o manual para vocês, ó. Deixa eu pegar ali. Top demais, aqui o manual, ó. Vai olhando aí, tá? Vocês que são fã. Eu aprendi a ser fã por causa da minha filha. Eu nunca fui fã não de sushi não, sabe? Mas é bom. Agora tem um segredo, tá? Enche rapidinho, meu. O arroz aqui, ó. Tá vendo essa coisinha pequenininha? Vai. E enche rápido, meu. Aí você tem que ter a expertise, né? Comer um pouquinho aqui, comer um pouquinho ali, aí, ó. Aqui, ó, top. Passar rapidão, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Depois vem aqui, olha lá. Tá vendo? Tudo isso aí, ó. Eu vou deixar também na descrição o link, né? Do Instagram. Aqui do Sushi King, né? O rei do sushi. Tranquilo? Olha lá, que top aí, ó. É isso aí, você quer da redondeza aqui, quer vir aqui comer algum... Assim, se você for em outros lugares, como o Topwalk, eu tenho vídeos aí no canal, tem variedade, mas não tem essa qualidade de sushi, tá? Essa qualidade aqui não tem, não. Lá é assim, você quer comemorar o aniversário, também serve aqui, entendeu? Aí, ó. Top demais, né? E, ó. Top. A alimentação aqui em Portugal é bem assim, barata, né? Pra sair, passear. É isso. Aqui, ó. Olha lá, pratos do dia, ó. Disponível de segunda a sexta. Topwalk, sushi, ó. Tá vendo? Top. Tá aqui, ó. Recomendo, tá? Aqui o nome do telefone, ó. Liga aí, as redes sociais, aqui, ó. Se forme aí, faça um agendamento para comemorar aniversário, casamento, confraternização qualquer. Valeu? Se inscreve no canal, compartilha, deixa teu comentário. Até a próxima. O que eu faço? Eu pego o macarrão, que aqui não tem yakisoba. Pego essa carne, tudo no rodízio, tá? Quanto é que tá o preço do rodízio, filha? R$ 13,90. Segunda a sexta. Sábado e domingo você tem que ligar pra... Eu acho que os valores são alterados. Mas é pouca coisa. R$ 13,90 sempre. E jantar R$ 17,90. Jantar R$ 17,90 e o rodízio R$ 13,90 por pessoa. Olha que legal. Bebida não é inclusa, tá? Muito top. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.